Bom dia, galera! Bom dia, bom dia, bom dia! Nesse momento, estamos aqui passando em Ubaitaba, Ubaitaba, Bahia. Cê tá doido! Começando mais um dia maravilhoso aí, pra graça de Deus, na estrada e melhor ainda, conversando com vocês aqui. Vindo ali de Alagoinhas, eu nem sei como é. Alagoinhas deve ser. Não sei se é Recôncavo. Não, Recôncavo com certeza não é. Já é sertão ali. Acho que é o início do sertão. Caatinga. Alguma coisa assim. Aí, ó. Ubaitaba. Pra quem não conhece Ubaitaba, Ubaitaba é terra daquele Ezequias Queiroz. Ezequias Queiroz. O menino aí do. Do natação, não. Remo, né? Acho que é uma canoinha, canoagem, acho que é de remo assim, né? Aqui tem um belo de um lago, gente. Um lago muito bonitinho que tem aqui na direita, né? E assim, é coladinho o Ubaitaba e a cidade de Aurelino Leal. É bem, bem coladinho, né? Hoje a gente vai gravar um pedacinho desses dois lugares para vocês aí, mostrando um pouco aí essa região aqui da Bahia, né? Que a gente acaba mostrando pouco, mas sempre é bom a gente estar mostrando um pouco da Bahia aí, né? Vou mostrar também um pouco Itabuna, mais tarde a gente passa por Itabuna, né? Finalizar a nossa passagem ali por Itabuna aí, para mostrar um pouco para vocês essa parte aqui, que eu acho que o sul da Bahia começa a partir de Itabuna. Eu creio que aqui ainda não seja sul da Bahia, né? Não tenho certeza. Não tenho certeza não. Como um bom baiano, não tem lá essas informações todas para vocês, não. Mas essa aqui é a Ubaitaba, o centrinho fica ali para trás. Ela margeia um rio, né? Ubaitaba desse lado e Aurelino do outro, né? Geralmente eu leio a placa do rio, mas geralmente a gente acaba esquecendo, né? Mas eu vou dar uma olhada e ver se eu falo para vocês o nome do rio, né? Coloca até o óculos aqui. Bora dar uma limpadinha nele para conseguir ler direitinho, né? Sem o óculos não dá para ler. Só tem que estar muito perto, muito cima, né? Para ler, né? O astigmatismo não deixa. Vamos ver daqui a pouquinho aqui, ó. A estrutura aqui na beirada, tem sempre as casinhas simplesinhas. Tá vendo? Bastante casinha aqui nas beiradas aqui, ó. Isso aqui é o fundo das casas. E aqui é o rio. Aí, ó. Ponte sobre o rio. Ah, Rio de Contas, tá certo. Rio de Contas. Ponte sobre o Rio de Contas. E esse é o belo rio aqui de Ubaitaba. Ubaitaba. Maravilhinha de cidade, gente. E atravessou a ponte Aurelino Leal. Olha só. Aí sempre tem uns quebra-molazinhos aí, chega sempre com cuidado aí com a doce quebra-mola. Nós que tem caminhão, chega devagarinho aí. Estamos carregados ali para Eunápolis, uma carguinha, né, de Taipava. Carguinha de Taipava. Ali pro Mineirão, Escola Mineirão. A galera tudo esperando ônibus aí na frente. Quando a gente era criança, também aguardava o ônibus para viajar. Na centralizada aqui de novo, que isso aqui acaba dando escorregadinha de lado assim. Essas cidadezinhas daqui de Gandu para cá, sempre você sai da cidade tem um topzinho para subir, para ajudar na média. Ao contrário. Todas. Todas têm isso, ó. Mais uma vez, lembrando, se você não é inscrito, se inscreve no canal. Se você é dessa região aqui, ó, comenta aqui embaixo, gente. Comenta embaixo se você é dessa região aqui, de Aurelino Leal, ou de Ubaitaba, ou nesse trecho aqui da BR-101, sabe, de alguma cidade aqui. Fala aí, você conhece? Vai falando aí pra nós aí, tá? Um abraço aí pra toda a galera que assiste o canal de Ilha Timbó, toda a galera de Teixeira de Freitas, pros nossos grupos de WhatsApp, de caminhoneiro, né? Vamos colocar assim. Um abraço para todos aí, tá bom?
Tamo junto sempre, hein? Vamos voltar ali um pouco em Itabuna, tá? Agora se aproximando de Itabuna, que já chegando aqui próximo ao Nego Velho, aqui na BR-101, com essa bela paisagem desses bambuzais aqui, gravando sim. Lá no horizonte já dá pra ver a cidade de Itabuna. Atenção, entrada, caminhões, 200 metros. Pra quem não conhece, esse aqui é o... Aqui na frente, na baixada aí, é o posto Nego Velho. Em frente é a Volkswagen caminhão. Aí, Itabuna, Bahia. É a chegada de Itabuna, né? Na época da grau, os caminhões ficavam... A gente ficava aqui, ó. Quando ia carregar em... Aqui Itabuna ou Ilhéus, né? Daí os caminhões ficavam aqui no Nego Velho. Rede União. E aqui é só botar pra descer aqui. Aproveitar lá a Vanguelita. Embaixo aqui é a polícia rodoviária, né? Vamos passar com cautela. Aqui embaixo aqui, ó. É o viaduto da entrada da BR. Acho que é 415, né? 415 é BR, 415. Tem a balançazinha aqui, geralmente. Às vezes tá pesando, às vezes não. Hoje parece que não tá pesando, domingão, tá de boa. Ali é o viaduto pra Ilhéus, 415, ali é Ilhéus. Tá bonito, Ilhéus. Aquela viradinha aqui no freio, suavezinho. Todo no freio motor, então só um tapinha no freio. De levinho aqui pra... Fica bueno, ou é melhor, freio auxiliar. Polícia Rodoviária Federal. Ai, Jesus do céu. Centro de Itabuna, veículo, proibido veículo. Acima de 12 toneladas. Não pode. Só abaixo, viu, gente? Vai entrar com o caminhão. Não é aqui, não. Aí pode entrar, né? Subir aqui pra ir pra Ilhéus, né? Entradinha de Ilhéus. Aí é tranquilo a entradinha de Ilhéus. Costa do Cacau. Agora eu vou botar direitinho aqui. Aí na frente tinha um caminhãozinho que tava à venda aí. Uma 34, dois eixos, tá lá ainda, ela, tá vendo? 34, 2008, dois eixos, à venda, ainda está à venda ainda. Olha só que ultrapassagem feia aí, ó, errada, pertinho da Polícia Federal. Pra que essa pressa toda? Pois é, essa aqui é a entrada principal aqui, quem vem aqui de Salvador, a entrada de Itabuna, né, e indo pra Ilhéus. Depois a gente tem uma entrada ali que dá mais no centro, né? O próximo viaduto, né? Uma entrada que já dá bem no centro. Não, o microfone tá indo. Deixa ele quietinho aí. Assim é melhor que não dá barulho aqui no suporte, né? O microfone. É um pouco até melhor de estar escutando. Ó, vou mandar um abraço aí pra... Gabrielzinho, GDL Show. Pra... Mais quem ali? Lembrar aqui. Ítalo, Jack, Jacarezinho, Tim Maia. Nosso amigo Xandão Lidigandu. E todos os demais aí do grupo GDL Show aí, tá, gente? Galera do caminhão e das máquinas aí do Teixeira aí. E todo o extremo sul da Bahia aí, toda... pessoal muito grande aí que tá tendo grupo aí, gente, tudo quanto é lugar desse Brasil aí, tá no grupo ali, GDL Show, tá? Um abraço pra vocês aqui, direto de Itabuna, de Ilha Timbó. Um abraço pro meu filho também, Jaydin, que tá lá em Santa Catarina. E toda a galera que tá lá também. Vamos descer aqui devagar.
Mandar um abraço também para pastor Dionísio, ali de Prado, faz uns vídeos top ali de Prado, ali, mostrando Prado aí para nosso Brasil. É, não só Prado, ele mostra também toda a região, Alcobaça, mostra as praias ali. Tava vendo o vídeo dele agora recente, ali de da Praia da Paixão, para quem não conhece ali, o trajeto de Prado a Praia da Paixão. Um excelente trabalho, pastor Dionísio, sabe? Sempre sigo lá. Sempre tô olhando ali as novidades ali que você posta ali da minha região tão amada e querida, que é esse extremo sul da Bahia. Então, um grande abraço pra você, hein? Um abraço também pro pastor Jax, da Assembleia. Tá sempre comentando aí nos vídeos aí. É sempre um prazer muito grande estar lendo seus comentários, né? A gente já se viu pessoalmente. Tive o prazer de conhecer Jax pessoalmente. A minha aliança aqui, ó, tá vendo? Inclusive fiz com ele. Fiz uma aliança nova lá com ele. Teve casamento. Trocamos as alianças. Um prazerzaço ter conhecido a vossa senhoria, senhor Jax, pastor Jax. Tá, um grande abraço pra você mesmo, de coração, tá? E todo mundo aí que tá comentando aí, a gente, de hora em quando eu escrevo na folha pra gente, pra eu lembrar de todos, né? Mandar um abraço também pra Zé Carlos. Zé Carlos, um grande abraço pra você, Zé Carlos. Né? Tamo junto. Esqueço não, tô sempre ali, né? A gente tá no grupo ali também, conversando também, né? Um abração pra você também, viu? E também mandar um abraço para Paulão de Tamaraju, Paulo Vieira, meu amigo de coração, criamos junto. Nesse momento ele se encontra em Viana, no Espírito Santo, na Grande Vitória. Tá trabalhando lá, o cara tá fera mesmo, tirou as habilitações aí, D e E nos últimos anos aí, preparando aí, fez todos os cursos para iniciar o trabalho. É, na estrada, quer virar estradeiro. Tamo junto, viu? Manda um abraço pro meu amigo Chapolin. Ei, Chapolin, velho. Você é gente boa demais. Tamo junto, hein? Tamo junto. E pra meu amigo Paulo França de Itamaraju. Tamo aqui na... Eu acabei passando a entrada ali que eu ia mostrar pra vocês, que era uma das principais aqui de Itabuna. Tem a próxima também. Tem mais uma. Tem a próxima. Uma dor brabinha aqui, aguda. Vai ser falta de alongamento. Antes de a gente começar o dia, tem que dar uma alongadinha pra não tá gerando isso. Galera, hoje o dia é 27, dia de fechamento do mês. 27/10/2024, como diz meu amigo Ladeilhéus, ou Marcão Ladeilhéus, Marcos, meu amigo Ladeilhéus. Espero ainda poder conhecer o Marcos ainda, gente, né? E eu tenho um pessoal que eu gosto muito lá em Ilhéus, né? Uma família, né, que eu falo até que ali de Ilhéus. Encontrei eles no início do ano. Em breve, breve, vamos estar se encontrando novamente aí, tá? Aqui é a entrada para a Vitória da Conquista. É, retornando aqui para Itabuna. E a nossa frente... O famoso rio Cachoeira, galera. O famoso rio Cachoeira, aqui, ó. Tá vendo? E a próxima cidadezinha é Boerarema, que fica em média de 16 km. Esse aqui é o rio Cachoeira. Ponte sobre o rio Cachoeira. Vocês veem que tá todo verdinho. Ó. Cobriu por cima. Ponte segura, 226 km. Vitória, 746 km. Teixeira vai estar em média de 370 km, mais ou menos. Falta pouco, mas a gente vai até Eunápolis, né? Na verdade, né? Nosso caminho é até Eunápolis. Não é até Teixeira. Teixeira é só depois que a gente descarregar. Aí nós iremos para Teixeira, Texas, City da Bahia. E no, eu vou voltar ali em Boerarema para a gente estar finalizando o vídeo. Tá mostrando essas três cidades pra você. Eu vou encostar no Posto Cacau ali pra gente. Tá finalizando. Pose. Nossa chegada em Boerarema. Boerarema. Vamos mudar aqui a camerita.
Nós estamos me filmando agora, que eu quero mostrar minha chegada direitinho para vocês aí. E poder estar mudando de câmera, tá? Positiva. Então só tirei aquela visão daquele outro jeito e coloquei um pouquinho assim, só para mudar um pouquinho. Essa ponte aqui não tem nome de rio. Ó, um artista aí, ó, gente. Um artista. Vamos ver aqui. Ali tem um posto, aqui na frente, Timbuibão. Meu amigo Luiz ali, inscrito no canal. Tive um prazer de conhecer também. Mandar um grande abraço pra ele, caso estiver assistindo o vídeo aí. Passando aqui na cidade dele, Borarema. Ele é atleta, gosta de dar uma corridinha aí. De vez em quando. Cidadezinha de Borarema. O pessoal trabalhando cedo. Ali é o seu, assim, catando... Ah, tá, pensei que tava catando capim. Foi, não, você tava jogando a palha fora só. Bora, tio. Bora andar, tio. É a cidadezinha que eu não conheço a parte central, não, só conheço mesmo, só é. Só aqui mesmo, só de passagem. Nunca entrei dentro, não, pra conhecer. Os barraquinhos vendendo lanche, farinha, sempre eu passo aqui. O pessoal tá vendendo aí os lanches aí e as farinhas aí. Nunca parei pra comer também, não. Se eu te falar se é bom, se não é, eu não sei. Agora, algo bonitinho que fizeram aqui, ó. Mostrar pra você que a rede Trevo, ó, posto Trevo. Aqui eu fizeram esse espaço aqui na nossa direita aqui, ó. Ficou muito da hora. A polícia, seriador, fica quieto, se esconde. Fizeram esse espaço aqui, ó, para as pessoas estar fazendo a caminhadinha na lateral, colocaram brita. Em frente ao estádio Antônio Carlos Magalhães. Tá vendo jogo ainda hoje, hein? Ficou muito bonitinho a frente aqui. Do estádio. Muito chique, o pessoal tá fazendo atividade física e tá fazendo um novo posto aqui do lado aí. Agora já começa a aparecer Itamaraju para nós também. E tabela 186 está errado. Essa medida aí de 186 de tabela não confere, não bate. Fala para vocês logo que tá errado. Bora que bora. Ali na frente, como diz a bora que bora. Minha prima, ela faz vídeo no Instagram, também no YouTube. Aí ela fala assim, bora que bora. Então, bora adotar aí o... Bora adotar o bordão dela. Bora que bora, galera. Posto Timbuibão já tá aí na frente. Tem uma placa lá do Timbuibão. Vamos ver se eu alcanço ela ali, ó. Aqui, tá vendo? Nossa direita aí, posto Timbuibão. Já dá pra ver a placa. Vou voltar aqui pra 0.6. Pra filmar mais distante. Isso aí. Cegonheiro. Quem anda é eles. Aqui nossa direita aqui tem um casarão antigo aí. Da época aí dos... Eu ia falar café, do cacau. Eu creio ainda que está em funcionamento, né? Tem algumas casas aqui antigas aqui. Essa região. Uma região muito bonita, né? Tenho vontade aí de... Dar uma visitada assim, sem compromisso, né? Não trabalhando assim. Aproveitar e conhecer. Conto um pouco da história da Bahia, dos tempos de ouro, do cacau aí, né? Muitas fazendas antigas aí que contam a história da Bahia nos tempos de ouro. Da Bahia. Bahia que era muito forte aí no cacau, gente. Muito forte mesmo. Aqui é o Timbuibão, onde é que nosso colega trabalha. Nosso colega Luiz Felipe. Trabalha aqui, ó. Posto Timbuibão. E eu vou ficar ali na frente, no Posto Cacau. Posto Cacau. Pra quem conhece aqui na BR-101 aqui. Acionar a setinha. Vamos estar encostando aqui no posto.
uma buraqueria aqui. Eu vou passar um pouquinho pra poder entrar aqui. Vou entrar aqui pelo fundo aqui. E parar de frente. Tem que fazer aquela meia hora, né? A cada 4 horas dirigindo aí, você para meia hora. É de lei, galera. Lei da PF, a gente pegar. E também descansar certo, né? Vou olhar aqui com a bacia, caso ver como é que tá o tanque, se o tanque não derramou diesel. Baixar o poeirão. Vamos ali ver aqui. O poeirão ainda tá comendo de ponte ainda. Aqui tem o caminhão de madeira. Aqui é o Poço Cacau. E eu vou mostrar um lado que sempre derrama um pouco, caso quando enche bastante. É esse aqui, ó. Até que não. Esse que foi da outra vez, encheu muito e acabou derramando um pouco. Não é derramando, essa tampa vaza, né? Se coloca muito no pezinho aqui, ela acaba vazando. E às vezes o frentista quer aproveitar ao máximo pra colocar o diesel, né? Estamos aqui na frente do caminhão, aqui, ó, no posto. E esse é mais um final de vídeo. Lembrando, se você não é inscrito, aproveita, se inscreve aí no canal e ativa o sininho de notificação para não perder nossos próximos vídeos. Positivo? Valeu, fui!